marshal, as the earth beneath him trembled. Lost my father through the door of time. Uncle Jack went searching and found him at last. Numa distribuição Viacom, O Elo Perdido. Programa liberado para este horário. Estrelando Wesley Earp, Kathy Coleman, Philip Bailey e Ron Harper. Estar a canoa a qualquer hora. Você testa. Tchaca, olha. Qual o problema, Tchaca? Medroso? Não medroso. Facude. Às vezes penso que significa a mesma coisa. Não vão ir aquele caminho. Aquele caminho nunca volta. Você quer dizer que nunca ninguém volta. O que significa que este é o caminho para sairmos daqui. Muito bem. Aqui vamos nós. Minhocas, é. Minhoca bom. Tchaca, o que está fazendo? Pensei que fosse um vegetariano e não um comedor de minhoca. Tchaca aprende a falar como você e Tchaca aprende a comer como você. É. Tchaca, minhocas são para iscas, não para o almoço. Enquanto exploramos este pântano, eu pensei que também pudéssemos pescar para o almoço. Ah, Tchaca lembra peixe. Pescar é muito bom. Bem, fico contente que goste, Tchaca, mas a próxima vez que fisgar um peixe, não atire a vara na água. Ah, essa é a melhor parte. Holly, segure o equipamento. Vamos cortar algumas varas e achar Jack. Vamos, Tchaca. Não tem medo da medusa. Agora a Tchaca sabe o segredo pescar. Comer bambu enquanto minhoca alimento para pescar. Tchaca, você não come as minhocas e não come as varas. Você come o peixe. Por quê? Não, vamos procurar Jack. Vamos! Socorro, Will! Socorro! Alguém me ajude! Socorro! Alguém me ajude! Venha pra cá! Devia ter mais cuidado, menina. O rei Netuno é muito severo com aqueles que usam suas águas. Muito obrigada por ter salvo a minha vida. Ah, eu sou Holly. Quem é você? Pode me chamar Maddie. Quando ouvi você chamar, não resisti e vim ver o que era. Ah, obrigada outra vez. Eu gostaria de ficar e conversar, mas o caminho de volta é longo e é melhor que eu vá indo. Oh, não, querida. Não pode ir agora. Logo ficará escuro e ir à floresta é muito perigosa para garotas andarem sozinhas. É, creio que você está certa, mas a minha família vai ficar preocupada comigo. Que atenciosa você é, pensando em sua família num momento desses. Eu lhe digo o que faremos, nós iremos para minha casa. Podemos esperar lá sua família, estou certa que virão procurar você. Podemos deixar o seu barco com um sinal e eles podem seguir nossas pegadas, o que você acha?